Muito aqui péssimo. É só ficar dando GFB, né? É. E se o... Sil? Tô dando, fi. Caralho. Sei que combado. Nossa, velho. Da Sil. Como se eu tivesse dando, tá ligado? Caralho, mano, que merda. Eu não achei que ela fosse alcançada. Oberg. You can bring them titties out, light 50 blunts as I bring the whole city out. Los, you could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. How'd you end up with a guy like that? Spread your wings and I'll make you soar. Take my hand, girl, don't look back. Conseguiram matar o Dragon King? Adivinha, né? Fácil. Nós somos com Kina de verdade, né, meu? Aí é outra coisa. 7 minutos, o bicho tava morto. É. Deu nem graça. Eu não faço mais que obrigação de vocês, eu já fiz uma vez. Ainda isso. Só papo e sai. Ele tem que falar uma merda, tá ligado? Aí eu tomo outro palha. Like this, like that, girl, it's only one kiss. Relax, I know. Every time I see you, girl, my heart beats fast. Like I'm trying to win a race, I won't take last. And you know you got a great ass. Got me lost up in your curves, no break pass. I ain't never seen your type.
peguei 18. Nada. Ah, mas é que o teu level também é mais ESP, né? É. Então, cara. É agora. Vamos lá, estão fazendo quanto de level? 3kk agora. Gold token de novo. Gold token. Ó, Onix. Ó, vem o Onix pendante pra mim, cara. Ah, não. Aí o máximo de aí é Protect My Dead. Cara. É, tá bem visto pra mim, cara. Veio dois cluster. Tem que tomar no cu mesmo, né, velho? Eu ganhei Gold token. Dois cluster. Beleza. Agora se liguem pra não, pra não nos puxarem, ó. Aí o cara aí, ó. Eu vou empurrar. Tá, ô, ô, ô. Tem que trabalhar no de baixo. Ô, não, pera aí, vocês têm que ficar pisado já aqui, mano. Vocês têm que ficar pisado tá, já. Tá, mas eles podem puxar, fi. Tá, não, só eu posso puxar. Ó. Eles não podem puxar de fora. Vem. Não, então fica aí. Pisa. Ô, Todd, pisa. Pisa todo mundo, pisa todo time. Pisa na coisa, todo mundo. Não dava pisar, não. Empurra o cara que eu puxo. Empurra os caras. Eu entro. Joga negócio que eu empurro. Empurra debaixo aí, vocês aí, ó. Você não tem, mano. Eu não tenho antiprevio. Vocês estão de Utamo? Aí, entrei. Vocês estão de Utamo? Joga boa Firebomb aqui. Tem que entrar o Todd. É, o Todd não tá. Eu não tenho. Tem que jogar Firebomb aqui, meu jovem. Você quer que eu Tá. Aí. Fica aí, não sai. Não tem um cara embaixo, Toca bomb. Eu não tenho bomb, tem que jogar. Joga bomb. Peraí que eu vou tirar ele. Dá umas bombas aí, como é que mano. Como é que tu saiu? Como é que tu saiu dali? Não tem bomba, velho. O cara empurrou, cara. Ô Todd, você liga pra entrar no lugar do Dinho. Ó, eu vou empurrar o cara. Eu vou empurrar o de trás e tu empurra. Deu. Faltou. É o do mestre, aí. Puta, mano. Tiro violente. Tiro violente pra baixo e pra esquerda. Ó. Nossa, velho. Aí, ui. Deu. Toma, filha das putas. Agora todo mundo mete o tamo, se liga na cast. I will be right back. Got cheese, my strap, my chain, I match. We'll have you doing stuff that you dream about. You're all I think about. Bathroom, steam it out. Spend $2,000 every bar I'm in. Hit the Ritz Carlton, champagne, bottle. You could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. Bring the whole city out, Los. You could be my one and only. I
Sim, é que ela virou nele, por isso que ela jogou Paralyze direto, né? Isso que eu dei, mas tá resloca também, né? Olha aquele bagulho ali embaixo, não vou entrar naquele portal. Sai de perto desse portal, Matheus. É. É, pior que é, mano. Eu fico longe também, mano. My heart just knows, so come on, let's go. Take my hand, give me a chance. I could be your man. You could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. Like this, like that, like this, like that. Girl, it's only one kiss. Eu tenho um AT7.4 aqui que é só Thais, tá ligado? Ele é. Nossa. É de guerra, só Thais, tá ligado? E nossa, aqueles, é muito bom. Aquele 1/1, 2/2, 3/3, sabe? Kina, Pali, Druid e Sorcerer, tá ligado? Sim, e com os chares. Isso, isso, runa na mão. Runa na mão e só o nome daqueles top level de antigamente, tá ligado? Tá, e o que faltou pra gente pegar e jogar esse bagulho aí? Pois é, esquecemos, faltou a memória. É, nada. Bota uma hora aí pra nós voar. Vamos, cara, vamos jogar. Nossa, o Ninja of the Sky, cara. Também. Pra mim veio só... Hoje é um homem. You can bring them titties out like 50 blunts as I bring the whole city out los. You could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. How'd you end up with a guy like that? Spread your wings and I'll make you sway. Caralho, mano, tu, nossa, tu tá dando cio, velho? Tô não. Cosplays aqui subindo na minha cabeça. Vai, vai, dar empurrada, dá empurrada, dá empurrada. Caralho, mas tá fraco esse cio, hein? Vou morrer, cara, na moral. Tá dando cio. É piada isso, né? Eu vou morrer, mano, não é piada não. Nossa senhora, velho. Relax, girl, and you might just get a kiss from me. Like this, like that, white dude, white hat. Yeah, I gotta do the show, but I could take a flight back. Yeah, I swear to God, girl, I will be right back. Got cheese, my strap, my chain, I max. Chevlos, we'll have you doing stuff that you dream about. You're all I think about, bathroom, steam it out. Spend $2,000 every bar I'm in. Hit the Ritz, Carlton, champagne, bottle. You could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. Like this, like that.
Não, não. Limpo. Nossa! Ó. Por isso que eu adoro trazer o H, velho. Que daí eu. Vai te pagar, mano. Cause when I'm with you, my heart just knows. So come on, let's go. Take my hand, give me a chance. I could be your man. You could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. To tell him you can call this shit a head start. Fall asleep in Denver, wake up in Denmark. Though I want you to be mine, saying that you need time, free time. Girl, you need some me time. Take a slow rewind, make it come three times. Stay on the green, 420 is my tea time. To hit the fairway, make you my only one, hole in one. Gucci shoes, canary diamonds, so you know it's some. Surfing music, boys, full paper origami. I get the thing wetter than a bottle of Dasani. Say your time, P, bottles coming at you. Girl in the bed, I go nuts, go cashews. Yes, I'm an ass dude, but you can bring them titties out. Light 50 blunts as I bring the whole city out. Los. You could be my one and only. I can be your one. Come on, let's take it slowly. I'll show you how it's done. How'd you end up with a guy like that? Spread your wings and I'll make you sway. Você quer que canto de vida? Ei! Quem foi isso? Essa bosta, achei que eu vou te tomar no meio do bagulho. Fudeu, já. Ai, meu Deus. Eu só cliquei cara. Na tela, eu olhei assim. Eu derrubo, ué. Alguém? Alguém ultitou anos aí agora. Caralho, mas tomando. Vai pro templo daqui a pouco. Calma, gurizada, vou te dar. Vou dar o E, vou dar o E. Aham. Nossa, o E bateu agora, hein? É pra ir com mais força o E, tá ligado? Aham. Rapaz, o E pra dar mais dano tem que ter o efeito sonoro. Mas claro. Bota a explosion do. Lá do Jam. Ai, olha o Todd tomou 1808, cara. Ei, barulho, tá. Ah, pega uma sua stone aí, vai. Olha, cara, é só no Todd, velho. Caralho, o que, que é isso? Aí, ela é o Todd, sim, porra. Ei, pelo menos aí um gold token hoje. Ah, não vai se fuder, cara, não dropa nada nessa porra. Mano, olha o que eu dropei. Land of Defiance, sei lá como é o nome. Uma capinha, uma Spell Waver Ruby.